O dub é muitas vezes considerado um subgénero, embora tenha-se desenvolvido para se estender além do escopo do reggae. Wild men sing, only fools rushing. ZUBI40 é uma banda inglesa com influências de reggae e pop formada em 1978 na cidade de Birmingham. Eles tocam reggae e também o dub. Spring, I got you to wear my ring.